Antes de venir como el justo juez, vengo como el Rey de misericordia. Antes de que llegue el día de la justicia, les será dado a los hombres este signo en el cielo. Se apagará toda luz en el cielo y habrá una gran oscuridad en toda la tierra. Entonces, en el cielo, aparecerá el signo de la cruz y de los orificios donde fueron clavadas las manos y los pies del Salvador. Saldrán grandes luces que durante algún tiempo iluminarán la tierra. Esto sucederá poco tiempo antes del último día. Mi llama de amor está quemando. Es tan grande que no la puedo mantener por más tiempo dentro de mí. Salta hacia ti con poder explosivo. Cuando se derrame, mi amor destruirá el odio satánico que contamina el mundo. El mayor número de almas serán liberadas. Nada como esto ha existido antes. Este es el milagro más grande que haré por todos. Em nome do Pai que me criou, em nome do Filho que me resgatou, em nome do Espírito Santo que me santificou, divina vontade, reina na minha vontade. Ó minha mãe, eu te amo e tu me ama. Dá-me um gole da vontade de Deus para minha alma. Me abençoa, mãe, para que eu faça todas as minhas ações sob vossos olhos maternais. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Vinde, Espírito Santo, vinde por meio da poderosa intercessão do Imaculado Coração de Maria, vossa amadíssima esposa. Suprema Majestade, vem sua divina vontade. Em nome de todos, do primeiro ao último homem que existirá na terra, para dar a ti as homenagens que tem direito, as adorações, os louvores, o amor, as reparações por todo e por cada pecado. Vem, Senhor, na tua divina vontade, dou-te a minha vontade humana, por meio do Imaculado Coração de Maria, que possui todos os dons, os frutos da divina vontade. Dai-me a tua divina vontade, venha a divina vontade, nesta ação que eu estou a fazer e em todas as ações que eu farei durante o dia. Eu não sou nada, Deus é tudo, Pai, eu te amo. Livro do Céu, volume 4, trecho 154, 22 de novembro de 1902. Corre perigo de morrer, a obediência se opõe. O dia 22 de novembro continuava a sentir-me mal. E, de novo, o bendito Jesus veio e me disse: Amada minha, queres vir? E eu, sim, não me deixe mais nesta terra. E ele: Sim, quero te contentar, né, desta vez. Enquanto dizia isto, sentia-me fechar o estômago e a garganta, de modo que já não estava nada mal podia respirar. Sentia-me sufocar. Depois vi que Jesus bendito chamava os anjos e lhe dizia: Agora que a vítima vem, suspenda as forças a fim de que os povos façam o que quiserem. Então, aqui, meus irmãos, Luísa vem falar do perigo de morrer e da obediência que ela se opõe, né, que se põe, né, para ela. Então ela fala que no dia 22 de novembro ela continuava se sentindo mal. E Jesus vem e diz para ela se ela queria ir com ele, né? E ela fala que sim, que pediu por favor, né, que não deixasse mais ela nesta terra. E Jesus diz que agora, desta vez,
queria contentar ela, né? Porque ela pedia muito, ela queria morrer, né? Para estar com Jesus eternamente. Ela queria sair dessa terra e viver com Jesus no céu eternamente. Então ela pedia a Jesus para morrer, para levar ela logo, né? Então, e Jesus sempre não levava, né? Porque estava usando dela, estava precisando dela aqui na terra para fazer ajudar ele na obra, né? Do ofício. Então Jesus dessa vez diz que agora vai contentar ela. Mas enquanto ele dizia isso, ela se sente se fechar seu estômago e a garganta, né? Que já não tinha mais nada dela, né? Então ela nem podia mais nem respirar, de tão fechado que era, né? Ela se sentiu vazio, o estômago dela vazio, fechado, sem ar, né? Não tinha mais nada dentro dela. Então ela estava sentindo muito mal e não podia mais nem respirar, né? Ter o sopro de contínuo de vida dela, estava respirando muito apertado, né? Então ela sentindo muito sufocada, e depois Jesus vem e chama os anjos, né? Ele diz que agora que a vítima vem, que agora que Luísa vai morrer, né? Que agora que Luísa vai para a eternidade, ele pede para suspender as forças a fim de que os povos façam o que quiserem, né? E ela continua: Senhor, quem são esses? Quem são eles? E Jesus diz: são os anjos que guardam a cidade até que a cidade seja assistida pela força da proteção divina comunicada aos anjos, não podendo fazer nada quando esta proteção lhe é retirada pela grave culpa que cometem, deixando em poder dele mesmo, podem fazer revoluções e qualquer tipo de mal. Então Luísa pergunta quem são esses anjos, né? Então Jesus vai falar que esses anjos são os anjos que protegem, né? Que tem da proteção divina a cidade, né? Se eles tirassem as forças, né, dessa proteção da cidade, os homens ia se fazer revoluções, né, e agir como quisesse, né? Porque Deus deixando ali só pela proteção dos anjos, né? Só por eles mesmos ali, sem Deus, sem a proteção divina ali, os anjos não podiam fazer nada, né? Sem Deus, né? Então Deus pede para que os anjos tirem as forças, né, da cidade, né? Que a força da cidade é a proteção divina que protege a todas as cidades, né? Cada cidade, cada país tem seu anjo protetor. Então, Jesus retirando essa força, né? Os homens vão fazer revoluções contra si mesmos. Vai acontecer muitas desgraças sem a proteção divina. Então, Luísa, então eu me senti tranquila
e vendo-me sozinha com meu amado Jesus, abandonada por todas as criaturas, de coração agradecia ao Senhor e lhe pedia que se dignasse não deixar que venha ninguém me incomodar. Então, Luísa se abandona nos braços de Jesus, depois de ver tudo, né? E pede para Jesus não deixar ninguém vir atrapalhar, né? Incomodar ela nessa passagem de vida para a eternidade. Não incomodasse, porque sempre quando ela estava nesse estado, vinham pessoas ou confessor para dar obediência a ela a voltar, né? Então dessa vez ela pede, né? Agradecer a Jesus por estar levando ela, por estar ali com Jesus, né? Abandonada, né? Totalmente pelas criaturas, totalmente abandonada na terra, pela terra, mas estava feliz porque estava com Jesus ali. Então pede para Jesus não deixar ninguém incomodado. Enquanto eu estava nesta situação, minha irmã veio e, me olhando mal, mandou chamar o confessor. Então o pedido de Luiz não foi atendido, né? Então veio o confessor, né? A irmã de Luísa veio e viu que Luísa estava passando muito mal e chama o confessor para ajudá-la, né? Que por caminho de obediência conseguiu me fazer abrir um pouco a garganta e foi me dando a obediência de não morrer. Então o confessor veio e fez com que Luísa obedecesse e abrisse um pouquinho a garganta, né? Então, ela abrindo um pouquinho a garganta, ele deu a obediência dela não morrer. Então, ela vai e fala: pobre, quem tem que enfrentá-lo com as criaturas? Porque não conhecendo a fundo todas as penas e desgarros de uma pobre alma, agregam as penas maiores dores e as mais fáceis obtêm compaixão de Deus, ajuda e consolo que das criaturas. É mais, parece que atiçam maioritariamente, mas seja sempre bendito o Senhor que tudo dispõe para a sua glória e para o bem da alma. Então Jesus aqui, Luísa está falando para o confessor, né? Que pobre, né? Quem tem que enfrentar com as criaturas, né? Que ela tem que enfrentar com as criaturas, que ela queria morrer. E o confessor vem dar obediência dela viver, né? Então ela lamenta um pouco, mas ela oferta tudo para Deus, né? Porque é a vontade de Deus que ela estava ali e o confessor estava fazendo a vontade de Deus ali, né? Era o próprio Deus, um confessor, dando a obediência dela não morrer. Então ela se lamenta um pouco aqui, mas oferta tudo para a glória de Deus. Aí continuando no trecho, no livro 4, trecho 155. 30 de novembro de 1902. Temor de que seu estado fora obra do demônio, e Jesus lhe ensina como conhecer quando é ele e quando o demônio. Encontrando-me com temores, dúvidas, agitações, que tudo fosse obra do demônio, vindo meu amado, meu adorável Jesus, me disse. Então Luiz aqui estava sofrendo, né? Estava se lamentando, com muitas dúvidas, muitos temores, né? Agitada, com medo de que não fosse Jesus que estivesse ali com ela, mas sim fosse obra do demônio, né? Então Jesus vai e diz: minha filha, eu sou o sol que enche de luz o mundo.
e indo a alma se reproduz nela outro sol, de modo que por caminho de raios de luz lança setas mutuamente de contínuo. Né? Então Jesus fala para Luísa que ele é o sol que enche o mundo inteiro. E quando este sol é indo a uma alma, este sol reproduz nela outro sol, né? Esse, quando essa alma recebe o sol divino, esse sol vai reproduzir outro sol em outra alma, outros sóis, né? É uma multiplicação de sóis. De modo que caminhando, né? De raios de luz, de modo que caminha esses raios de luz, lançando as flechas, né? De contínuo, né? Agora, em meio a estes sóis, se produz nuvens, né, que são as mortificações, as humilhações, contrariedade, sofrimento e demais. Se estes são verdadeiros sóis, tem tanta força que com lança setas continuamente triunfam sobre estas nuvens e as converte em luz. Então, aqui Jesus está falando que ele é o sol. E quando a alma recebe esse sol, produz outros sóis. De modo que esses sóis transmite raios de luz e lança setas, né, mutuamente, né? E quando essas setas são lançadas, essas setas produzem uma nuvem, né? Que são nuvens de sofrimento, as mortificações, contrariedade, né? E outros mortificações, sofrimento, né? É o que leva à purificação da alma, né? Esses são os verdadeiros sóis, né? Que tem força de lançar-se seta contínua e triunfante, né? As mortificações, humilhações, sofrimento, se transforma em triunfo, né? Se transforma essas nuvens, essas densas luzes de sofrimento e treva, se transforma em contínuos triunfos de Deus, né? Contínuos triunfo da alma, né? Purifica a alma, né? Sobre essas nuvens as converte em luz, né? O triunfo, né? Se transforma, essas nuvens densas, né? Se transforma em luz, que é o sofrimento, as modificações, se transforma em luzes, né? Divinas, né? A sua alma fica purificada, né? Mas se são sóis aparentes, falso, estas nuvens que se produzem em meio, tem força de converter estes sóis em treva. Então, é tipo aquela coisa, se você aceitar esses raios, essas nuvens que são em sofrimento, as modificações, né, que transformam em luz divina, né, se você aceitar isso, você converte em luzes divinas. Mas se você não aceitar esse sofrimento, essas modificações, reclama de tudo, isso vai se transformar não mais em sol divino, e sim em trevas, né? Este é a diferença, né? É o sinal mais certo para saber se eu sou eu ou o demônio. E depois que uma pessoa recebeu este sinal, pode arriscar a vida para confessar a verdade, que é luz e não treva. Então, se você aceita o seu sofrimento, aceita as cruzes da sua vida,
essas nuvens vai se transformar em luz verdadeira, mas se você não aceitar, vai se transformar em treva, né? Eu estive ruminando em minha mente se estes sinais são encontrados em mim. Então, Luísa vai imaginar, vai ficar pensando, né? Meditando se ela encontrava esses sinais em ela. E eu pareço tão defeituosa que eu não tenho palavra para manifestar a minha maldade. Então ela se vê muito defeituosa, que ela não tinha como manifestar de tamanha maldade que ela se via, né? No entanto, não desconfio, mas espero que a misericórdia do Senhor queira ter compaixão desta pobre alma. Então, quando ela se vê defeituosa, cheia de maldade, né? Ela pede misericórdia a Jesus, confia em Jesus e espera a misericórdia de Deus, né? Para com a sua alma, para a pobre criatura dela, né? A pobre alma dela, né? Então é isso, meus irmãos. Deus abençoe. Fiat, fiat, fiat.